Se passam aqui. Há 2 meses que estou à espera e todos passam à minha frente. Olha, isso não depende de mim. Quem me dera poder atender não, todos os casos. Não, doutor. Foi você que me cortou a minha perna. Você tem que ser responsável pelo que fez. Eu não saio daqui sem a minha prótese. Right, Frida? Eu também tenho direito, não. O que é que se passa? O que é que lhe veut? C'est rien. C'est juste un pauvre soldat. Sargento. Eu sou sargento. Não soldado. Venha ter comigo amanhã de manhã às 9 horas. Eu vou ver o que posso fazer, mas não prometo nada. Às 9. Às 9 horas. Vamos avançar. Tu ficas de guarda. Vou buscar água. Dizes para fazeres isto, mas tu não me ajudas em nada. Amanhã começa a escola e tem que fazer os deveres. Já te lembras disso na véspera? Num pedaço dos livros, as férias todas. Não saíste a teu pai? Este sim gostava de estudar. Thank you.
Doutor Luís ainda não chegou? Ele hoje está bem à tarde. Porra, porra! Então, Manu, as férias, tudo bem? Terezinha, assim que as aulas terminarem, vens logo para casa, está bem? Com esse tamanho, ainda vens para a escola com o pai atrás. Menina mimada. Terezinha, fecha. Doutor! Doutor Luís! Venha comigo. Você é sargento? Sim, doutor. Esteve na guerra há muitos anos? Desde os 15 anos. Foram 20 anos ao todo. Uma vida. Obrigado. Vamos a isto? As enfermeiras depois vão ensinar-lhe os cuidados corretos para tratar da sua prótese. O mais importante é manter sempre muito hidratada a extremidade do coto, para não fazer ferida. Ao início vai sentir alguma comichão, mas é fundamental nunca coçar. À noite, tira a prótese para descansar o coto. Às vezes é preciso fazer alguns reajustes. Se calhar vai ter que cá voltar. Mas agora vamos. Vamos, experimente. Parece difícil no início. Mas vai habituar-se facilmente. Vai ter que aprender a andar outra vez. Como se fosse uma criança. Eu? Uma criança? Sim. Vai poder começar uma nova vida. Você é um homem válido. Vai ter que ter muita coragem para se conseguir integrar na sociedade. Adeus. E muita coragem. Sargento. Adeus, doutor. Esqueci. Não sei mais o que faço contigo. Ai, se seu pai estivesse... Já comeste? Não. Bateu aqui, depois entrou na barra. Não. Queres comer também, menino? Sim. Então senta-se que a sopa já está esquentada. Calcula-se que mais de 120 mil desmobilizados serão lançados nos empregos. Segundo o governo, os desmobilizados vão ser ajudados por um programa especial de reinserção social. O ministro da Justiça inaugurou. Thank you.
professores do segundo nível vão entrar em greve a partir de hoje. E não haverá aulas durante uma semana. Silêncio! Isto não é assunto para brincar. A escola é importante para o vosso futuro. E se os professores decidiram fazer greve, é porque foram obrigados a isso. Devem explicar isso mesmo aos vossos pais. Agora, o facto de não virem à escola não vos impede de estudar. Eu quero que vocês leiam todos os dias uma página do livro de português e façam os deveres que eu mandei ontem para casa. Sim? Sim. Agora podem ir. Professora, quanto tempo vai dar a greve? Não sei, depende do Ministério da Educação. Manu, tu vê lá se tens juízo. Tu és inteligente, mas se continuas com mau comportamento, não vais a lado nenhum. Estudar para quê? Ah, então não aprendes nada na escola. Vai dar tudo ao mesmo. Bom dia. Bom dia. Por favor, posso falar com o patrão desse homem? Um momento, eu vou chamar. Obrigado. Mas eu queria falar com o senhor. Bom dia. Quer falar comigo? Diga o que se passa. Eu vi um anúncio dizendo que vocês precisam de gente. Está a ver aqueles homens ali em cima dos andeiros? Acha que é capaz de fazer a mesma coisa? Preciso de homens sem defeito. Eu sou um homem válido, senhor. Espere. Tome, leia. Leia isso. Leia. Eu tenho dois braços fortes. E com a minha prótese eu posso andar normalmente. Para todos os efeitos, se declara que Vitório Silva demonstrou grande coragem e comportamento heroico durante a luta pela independência da nossa pátria. És um herói, mas preciso de homens normais. Não, espera, camarada. Espera, por favor. Se estás a ver essa medalha, sou para verdadeiros heróis. Compreendes, camarada? Eu não tenho onde dormir, nem onde comer. Mas, patrão, tens a obrigação de ajudar os heróis da guerra. Eu, patrão? Eu sou só o encarregado. O patrão é português. Estás a ver aquele gajo ali em cima? Eu não posso arranjar trabalho aqui. Procura uma coisa que exija menos esforço físico. Toma. Procura comer alguma coisa assim. Mas não vais precisar de alguém para conduzir os caminhões. Eu tenho carta. Fui mecânico lá no exército. Ó, senhor. Os professores do segundo ciclo entraram hoje em greve, reivindicando o pagamento dos salários em atraso. Os professores exigem ainda o apetrechamento das escolas com equipamento e mais manuais escolares para os alunos. Ontem, o ministro da Justiça... Greve. Não entendo os professores fazerem greve. O que vai ser dos alunos? Eles dizem que a culpa é do governo. Bah, culpa sempre do governo. Isso a gente já sabe. Mas antes as pessoas se organizavam para resolver os problemas. Agora ninguém quer saber de nada. Oh, meu filho, vais ter que estudar muito. Estou a contar contigo para minha velhice. Diz que ser um homem rico. Já não conta com meu pai. Ele não vai voltar. Não sei. Mas Deus é grande. Um dia ele vai voltar. Ao menos podia escrever. Não lhe custava nada. Se ele pudesse, ele escrevia. Seu pai sempre foi muito ligado na família. Chorou tanto quando foi para a guerra. Mandaram ele para muito longe. Teve muita guerra por lá. Muita gente foi dispersa. E só agora está a voltar. A Jaqueline se lembra de mim? Seu pai gosta muito de ti. Ficou tão feliz quando nasceste. Quando ele chegar, não me vai conhecer. Filho é sempre filho. Isso nunca muda. E a minha mãe? Bom, essa aí... Ô, Manu, vou preparar para dormir, que já é tarde. Vamos embora. Thank you.
preto. Para mim, uma cerveja. Sempre o jeito. Mas agora estou sem combo. Só se quiseres trocar. Não sei. Ai, mas é lá dentro ver, depois falamos. Anda. Isso vale 20 pneus iguais ao que trouxeste, hein? Posso levar fiado? Mas olha esse grande corista. Aqui não há fiados. Vai, mas é por isso onde estava. Anda! Levo isso. Mas para a próxima, quero dinheiro. Ficamos prejudicados. E é galão, é... Olha para isto. De cama, grande. Isso sem quanto? E uma bengala. Fazemos negócio? Já, então não se fala mais. São verdadeiros? É, mano, não vende imitações. Aqui não se vende Nigéria. Isso é original. Vê lá, mãezinha, que eu estou a contar contigo. Sim, senhora, à vontade, mano. Pode experimentar. Meta, meta, mesa. Olha, a camisa também é demais. Pode perguntar, mano. Pode experimentar que eu lhe faço um bom preço. As coisas ficam bem? Qual é o preço? Dá 500 kwanza. Não. Irmão, 500 kwanza é preço da amizade. Olha, pronto, dá já 5 a camisa. 400 kwanza. Okay, isso tá também da camisa, não é? Tá bem. Pronto, dá já 400 kwanza. Tá muito bom. Posso? Uhum.
Mas eu não te avisei que tinhas que estar em casa à hora do jantar? Ele deve ter uma explicação, dona Flora. Qual é a razão do teu atraso, Manu? Foi por causa disso. Uma torradeira? Mas onde arranjaste isso? Encontrei no lixo. Estava toda suja e fiquei a limpar. Demorei muito tempo. Mas não gosto que chegues tarde. É perigoso. Há muitos gatunos. Desculpa, avô. Bem, dona Flora, obrigada pelo chá. Amanhã leva uma encomenda. O Manu leva à sua casa. Os bolos e os pastéis. Não se preocupe. Então fico à espera às 16h. Aí leva os livros, porque assim aproveitamos para rever a matéria. Mas não é perigoso sair assim à noite sozinha? Dona Flora, já estou habituada. Também ninguém me faz mal, não. Adeus. Adeus. Desta vez, quantos dias vão levar para arranjar a central? Tá bem, senhora, já vai. Já está, já acabei, já acabei. Com quem então vocês preferem os homens que cheiram mal? Ok, já vou indo, já vou indo. Sim, obrigada. Manu, leva isso à casa de dona Palmira e depois pode ir até com a professora Joana. Olha, a caixa de pastéis dela está em cima. Carregou uma copa desse trabalho de menino. Que menina, que menina. Vai depressa, anda, vai. Manu, Manu. Os livros para estudares. Tira-me o ganha-pão, queres matar a fome? Isso é mentira, não sou ladrão. Olha, não admito concorrência.
Vais pagar multa ou então vens trabalhar para mim? Não trabalho para ninguém. Quê? Bato! Já chega! Já chega, já chega! Para a semana, paga-me $50, senão mato! Comigo não se brinca! Vai-te embora! Vai, despacho, vai-te embora! Ei, irmã, olha o que vais te trazer! Família. Pois não. Desconheci o teu pai. Quando? Há 7 anos, quando ele foi para a guerra. Não me lembro de nada. Só tinhas 5 anos? Como era o meu pai? Como era? O teu pai ainda pode estar vivo. Então por que ele não aparece? Porque não pode. Talvez tenha sido capturado. Ouvi-se para aí tantas histórias. Como é que o conheceu? Ei, eu ainda era uma adolescente naquela altura. Mas dava-me com pessoas mais velhas e o teu pai fazia parte desse grupo de amigos. Também tenho saudades dele. Ele era uma pessoa muito especial. Ele era bem carinhoso. Era meigo. E lia muito. Ele sabia muitas coisas, hã? O meu pai é um grande soldado. Buscar um sumo, tá? Talvez a guerra o tenha tornado-me um grande soldado, mas na altura em que eu o conheci, andava preocupada era com outras guerras. Lutar, a educação para todos, por exemplo. Também conheceu a minha mãe? Não. Ela já tinha ido embora quando eu conheci o teu pai. Por que é que ela se foi embora? As mulheres não vão para a guerra? Não, há mulheres que também foram recrutadas para a guerra, sim. Mulheres na guerra? É verdade. Mas olha, se tu te interessas tanto por esse assunto, não queres estudar um bocado de história? Tens aí os livros contigo? Ficaram-me todos sujos de um ano à noite. Desculpa. E a encomenda da minha avó? Não se importa? Ah, importo sim. Vou ficar sem os melhores bolos de Luanda. Sabes, camarada, eu já arranjei viaturas do exército quando não estava no mato. Ele tem experiência de mecânico. Só estou, meus filhos. É negócio da família. Não dá para mais ninguém. Ok. Adeus, camarada. Uma vez lá no mato, um homem apareceu. Veio ter ao nosso destacamento. E vê lá tu bem. Veio nos propor a sua mulher e 2 filhas em troca de comida. Os soldados serviam-se dela. A mais pequena tinha 12 anos por aí. E já no fim, o comandante riu-se e atirou-lhes umas latas de conserva vazias.
E o homem lá foi. Lá se foi a chorar. A guerra, meu irmão, é uma filha da puta. Tu ao menos estás vivo. Eu perdi lá o meu filho mais velho. Oh, acredita que mais valia ter ficado lá também. Bebe mais uma cerveja, eu pago. Dantes são búlgaros. Agora é só pedir. Isto vai endireitar-se, vais ver. Não podemos é perder a esperança. Está tudo a ficar melhor. Sim, para alguns. Para mim já não há solução. Avô, vou me deitar. Até amanhã. Oh, meu Deus, como eu estou cansada. Oh, ainda bem que amanhã é sábado. Vai dormir, meu filho. Vai com Deus. Vais bem aviado, né? Olha para ti. Esta não é a Rita. Não, filho. Mas vai dar o mesmo, hein? Queres vir comigo? Tá bem. Se tu quiseres. Assim, bêbado, davas menos trabalho. Não. Eu não bebi. Ei, onde é que tu vais? Então, não queres. Bom?
Para aqui não, pode vir alguém. Estou aqui ninguém. Anda. Para, se quiseres, leva-me para um hotel. Hotel? Estás muito fina. Caído. Fartei-me de fazer sinais de assobiar e tu nada. A minha avó matava-me se descobrisse. Mas vale a pena. Ei, o que é que vais fazer com o Cacá? Ele vem mesmo à tua procura. Tenho que fugir. Aproveito para ir à procura do meu pai. Fugir para onde? Para a Luna. A minha avó disse que ele foi mandado para lá. Vou vender o rádio e arranjo dele para a viagem. E eu? Pela minha parte. Fizemos isto também. Agora não te posso dar nada. Tenho que poupar para a próxima dividirmos. Além disso, quem se arrisca mais sou eu. Se não fosse eu, tinha sido apanhado. Que era a minha parte. Manu, então vamos juntos. Aeroporto, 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 aeroporto. Para onde é que vais? Para o hospital. Pode subir, estou livre. Mas... Não se preocupa. É o mesmo preço de um táxi normal. Essa viatura do Presidente da República. Não, não. É do Ministro das Obras Públicas. Ah. E como é que funciona como táxi? Ganho pouco. Tenho que fazer alguma compensação. Quando o chefe não precisa do carro, ganho eu dinheiro com ele. É a vida. Cada um faz o que pode. Vitório, eu gostava muito de poder ajudá-lo. Mas é impossível arranjar-lhe outra prótese. Nós temos uma lista de espera com centenas de pessoas. Sim, mas eu não consigo andar sem a prótese. E as muletas? Você nunca chegou a vir cá devolvê-las. É, roubaram-nas também, só me deixaram esta bengala. Eu vou tentar arranjar-lhe outras muletas e pô-lo na lista de espera. Eu não posso fazer mais nada. Foi eu. Tu podias fazer de pirata a perna de pau. É uma história. Sim. Ei, Sineiro. Ainda se parte isso, pá. Esta perna vale uma fortuna no paralelo. Foi achado, sim, senhor. Ainda tem mais isto. Sineiro. Toi, vai buscar comida. Está cá o patrão? Estamos fechados. Vem buscar a minha prótese. Sim, roubaram a prótese. E este foi o último lugar onde estive ontem. Então queria saber se vocês sabem alguma coisa. Estava grosso. Não me lembro de nada. Cruzámo-nos lá fora. Na entrada ainda tinhas a prótese, hein?
Se a roubaram, foi depois de ter saído daqui. Senta-te, que eu te sirvo um café. Minha prótese era a minha independência. E não podes pedir outra no hospital? Fui lá, deram-me esta esmoleta, foi tudo o que fizeram. Então põe um anúncio na rádio. Não. Ah, sério? Pode ser que resulte, hein? Eu mesma já fiz isso uma vez para ver se encontrava minha família. E encontraste? Não. Quanto vale isto? Isto não é muito moderno, é 50 dólares. Só isso? É pegar ou largar, miúdo? Precisa de 100 dólares. Também eu preciso de muita coisa. Olha, vou ao outro lado. Não faltam um business e não anda. 70 dólares e posso ir lá dentro escolher uma coisa, hein? Leva uma trilhadora. Mas tu não sabes que a guerra já acabou, hein? Eu já despachei essa arma. Escolhe outra coisa, anda. Armas. Se queres uma recordação da guerra, leva isso. Que a crer levar minha vida assim. Precisa pouco junto de mim. Que a crer levar minha vida assim. Se vou ficar perto de mim, quer dividir. Despacho este e depois podemos ficar os dois, queres? Isso não vai arranjar problemas. Não. De acordo. Oh, minha esperança. Oh, minha dor. Está me dando sangue? Oh, meu olhar, criança. Eu canto em teu louvor. Como é que sabes? Teu pai nunca mais apareceu. Você deve ter morrido. Cala-te! Sim, mas ele tem que ficar. Para, para, para! Não, mas nunca mais vou ter a dizer isto. Senão vou te dar. Chega, chega. Não, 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 não. Este é meu palácio. Com vista para o mar. Tudo de graça. Thank you.
ficar assim juntinhos. Carta de um rapaz chamado Alfredo Simão Félix, que mora na cidade do Porto, em Portugal. Rua Mocinho da Mocinho, procura de Mocinho, chamado Celestino, desapareceu. Chamo-me Helena de Carvalho Gonçalves. Vim à procura do meu tio, Luciano de Carvalho. Vim à procura da minha irmã, que se chama Julieta do Porto, desapareceu em 94. Encontra-se no campo até hoje. Eu sou a Cândida João, estou à procura do meu filho, já desapareceu há um ano atrás. Ah, entendi, mas fui à procura da minha irmã chamada Marcelina. Eu sou Maria Bárbara Simões. Tenho 30 anos. Estou à procura do meu filho. 12 anos. Tive quando tinha 18 anos. Mas depois tive que fugir. E nunca mais vi a criança. Tanta saudade do meu filho. Eu queria tanto. Eu queria tanto me encontrar com ele. Estão mal em Angola, mas o ensino não existe. Alguns mitos nem cadernos têm, sou eu que tenho de lhes comprar os lápis. Se quiseres falamos disso outro dia, hoje gostava de me divertir. Ainda nem matei saudades da minha terra. Tu gostas de Angola, porque não viveste cá a maior parte do tempo. Só fui estudar lá fora, de resto vivi cá sempre. Oh Pedro, tem dó, não te compares ao resto do povo. Tu ias sempre passar férias ao estrangeiro, depois foste estudar na América. Agora chegas e tens um lugarzinho à espera no gabinete do teu tio. Assim é fácil. Mas o que é que se passa contigo? Quando te conheci não eras assim? Desculpa. Vamos dançar e não se fala mais disso.
só não vejo a carruagem. Olha, vai à frente, vai indo. Marta, paga! Não tenho, não consegui arranjar. Então vais pagar com a vida. Larga o sino! Agora vou te matar. Ai, ai! Passa, passa! O que é que queres, desgraçado? Ouve-me bem. Eu mato primeiro que tocar no meu filho. Vai-te embora! Vai! Pare! Eu sabia. Eu sabia que ias voltar. Espera, miúdo, espera. Ajudei-te porque eles eram muitos contra um. Eu não gosto de injustiças. Mas por que me chamaste filho? Foi assim, sem pensar. Eles queriam te roubar. O mais velho quer obrigar-me a dar-lhe dinheiro. Uma vez andamos à pancada porque ele chamou puta a minha mãe. E desde aí não me larga. Fizeste bem em defender a tua mãe. Nem a conheço. Bom, agora tenho de ir ao hospital. Vamos para a minha casa? Tu vais depressa demais. Estiveste 4 anos fora, quase não escreveste. Agora pensas que eu volto a correr para os teus braços? Até te cansares outra vez. Vamos para a minha casa conversar. Tenho tantas coisas para te contar. Não, eu estou cansada e quero ir já para casa. Tens mesmo mentalidade de professora primária. E tu, tens mentalidade de quê? De menino rico que passa à frente dos outros e vais estudar para o estrangeiro com uma bolsa de Estado? Só porque é parente governante. Não passei à frente de ninguém. Fui o mais qualificado e fartei-me de estudar. Estás a ser ridícula. Para, Pedro, para! Foi atropelado. Vomitou? Não, mas sangrou do nariz. Aparentemente não tem nada fraturado. Mas temos que esperar pelo médico para ele vir. Vamos lá ao médico agora? Não, só de manhã. O melhor é ele passar cá à noite. Mas não temos camas. Nem para ele? O máximo que eu posso fazer é conseguir uma maca. Então está bem, eu agradeço. Podemos ir embora. Já fizemos a nossa obrigação. Não, eu vou esperar aqui pelo médico, mas tu podes ter ido embora. Ouve, Joana, isso não faz sentido. O miúdo não tem nada, quase de certeza. É um puto da rua. Amanhã o médico vê-o e... pronto, ele vai-se embora. Ou estás a pensar em adotá-lo? Pronto, tens razão. Não vale a pena ficarmos aqui os dois. Vai tu embora. Ok. Se houver alguma despesa, encarrego-me de tudo. Vou-te deixar algum dinheiro, já? Está bem, pode ser preciso. Tchau. Está melhor? Estou à espera do médico. E você está internado aqui? Não, não. Eu pisei numa mina. Sou sargento da IFA. Fui desmobilizado depois do acidente. Então andou na guerra? Sim. Durante muito tempo.
apanharam-me quando tinha 15 anos. Estudava no seminário. Meteram-nos num caminhão sem nos darem tempo de ver as nossas famílias. E um mês depois estávamos em combate. E há quanto tempo pisou a mina? Há algum tempo. Eles disseram que a zona era segura, que a ONU tinha desminado, que... Que azar. Oh, acontece a tanta gente. Crianças, velhos. A maior parte deles são civis, que nunca fizeram a guerra. Dei os melhores anos da minha vida. Agora sou inválido, a quem ninguém quer dar trabalho. E agora até roubaram a minha prótese. Então tem que encontrar a prótese. Sim, mas como? A polícia não faz nada. E aqui no hospital não me querem dar outra. Eu falo muito e você deve estar preocupada com o miúdo. É o miúdo de rua que foi atropelado. Ainda não tem filhos? Não. Nem quero. Ter filhos para quê nesta terra desgraçada? Para serem desprezados como esse miúdo que eu hoje trouxe aqui? Esteja convosco. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Maneira melhor do que a igreja para arrasar os desejos. O quê? Magia. Isso que você faz a dizer? Queres apostar que a minha magia vai trazer de volta o meu pai? Vai te pensar do que tem resto? Mas penso que você... Oh, dona Cristina, a senhora vai bem. Como está? Oh, tudo muito bem. Ah, sim, assim. Tens a certeza que queres ficar aqui? Não custa nada levar-te a casa. Nada. Está muito bem aqui. Obrigado. À terça-feira espero para jantar, hein? Está combinado. Está bem. Thank you.
Judite, acorda. É quase meio-dia. Judite. Judite. O que é que te aconteceu? Foi um cliente. Disse que não tinha gostado e bateu-me. Eu levei tanto soco e pontapé. Mas o patrão, ele não te defendeu. Ainda riu-se por cima. Acalma-te, acalma-te, querida, acalma-te. O cliente na Zona Rica. Tens conversa pra isso. Dizes que é pra tua mulher. Talvez tenham pena. Por aqui. Espero não me ter acordado. Não. Entra, vá. Então, como é que ficou o miúdo? O médico viu e não tinha nada de grave. Depois eu ofereci-lhe um pequeno almoço e deixei-o na rua. E tu sabes qual era a maior preocupação dele? Era que ele tirasse o dinheiro que tu lhe tinhas dado. Eu sinto-me um bocado mal por ter deixado sozinho no hospital. Estava enervado e não pensei bem. Venho pedir desculpas. Eu dei-te carta branca para te vires embora. Queres vir comigo à praia? Passei a noite no hospital com o miúdo. Eu conheci um antigo combatente, um desmobilizado. Ele chama-se Vitório, é mutilado e roubaram-lhe a prótese da perna. Eu ofereci-me para o ajudar, mas sozinha também não consigo fazer nada. Preciso da tua ajuda, Pedro. Da minha ajuda? Sim. Tu conheces alguém na rádio? Não estou a perceber. A minha ideia é transformar o caso dele numa campanha nacional. E a rádio é o melhor médio para isso. Mesmo no MUSEC, toda a gente ouve rádio. Mas é preciso envolver gente importante. Políticos. O teu tio. E assim lançamos o caso dele como uma história exemplar de um herói que regressa mutilado da guerra e que ainda por cima lhe roubam a prótese. Mas onde é que está a solidariedade dos angolanos? Estás a delirar. Eu vou lá envolver o meu tio numa história dessas. Vem me buscar aqui nesse local, dar para o Zola, aqui em Luanda. Sou a Esmeralda, província do Bié. Eu quero que minha mãe venha me buscar. Meu nome é Feliciano. Sou deslocado de Luambo.
Eu quero que o meu pai e a minha mãe venham juntos. Vamos embora. Está bom? Muito bom. Eu não costumo cozinhar, hein? Mas estou a gostar de ser tua mulher. Vamos ficar juntos? Tá bem. Para sempre? Sim. Passaram 5 minutos, queria falar num assunto. Bom, foi um caso que me contaram este fim de semana sobre um mutilado de guerra, condecorado por heroísmo, a quem roubaram a prótese. Podia dar uma entrevista à rádio comentando este caso? Como assim? O senhor podia fazer um discurso apelando à solidariedade nacional. Era uma forma de ganhar algum protagonismo e visibilidade política. Achas mesmo? Nesta conjuntura em que o povo começa a ter esperança, se o tio aparecesse a patrocinar uma boa ação, era muito positivo para a sua imagem. Estas coisas contam agora que vivemos em democracia. As pessoas lembram-se disso na hora de votar. Não me faças rir, mas que hora de votar? Mesmo que não votem, a popularidade é sempre importante. Vou pensar nisso. Falei, moleque. É festão, meu. Fica já com aquela garina, é boa gostosa, vai lá. Calma aí, puto. Primeiro vou lá dentro beber uma cerveja, depois... Então vai, estás com medo. Eu medo, né? Ixi. Larga! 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 Lar
Tu não vais esquecer esta cena. Se alguma vez conseguir lembrar-se de alguma coisa, depois da garrafada que tu lhe deste. Acabaste de perder o teu emprego. Era mesmo que eu queria, hein? O pior é que ele ficou a me dever dinheiro. O que eu lhe tirei, não pago o que ele me deve. Podias dedicar-te à luta livre. Judite, a grande Catechese. É bem, não? Judite, nome de guerra. A partir de agora, eu sou Maria Bárbara Simões. É meu nome de batismo. Maria Bárbara. Pai, dê-me um sinal. Diz-me onde é que estás. Aqui sozinha? Sim. A casa é do meu pai, mas ele está fora do país. Aquele amigo de que te falei telefonou-me há bocado antes de tu chegares. E já está tudo combinado com a rádio. O programa é na quinta-feira e tu tens que lá estar um bocadinho antes das 19 horas. Quinta, mas isso é daqui a 2 dias. Só tens que contar a tua história. Parece-me pouco para um herói de guerra. Tu não me goza. Acho melhor de tudo estar aqui contigo. Tu és muito bonita. Preciso da tua piedade. Estás há horas em frente ao espelho, hã? És pior que uma mulher. E depois? Achas que é todo dia que se vai à rádio, não? Rádio não é televisão. E daí? Na rádio ninguém te vê, só ouvem, hã? Não precisas de te esforçar tanto para ficares com bom aspecto. Eu já estou pronto. Não. Eu prefiro ir sozinho. Estás com vergonha, é? Já não precisas mais de mim? Judite, não me chateies, está bem? E não te metas na minha vida. Este é o amigo de que te falei, Pedro Vasconcelos. Vitório,
o nosso herói. Obrigado pela vossa ajuda. Agradeço a Joana, ao senhor ministro. Agora veja lá como é que se porta, não vai deixar ficar mal. Ele deve estar aí a chegar. Vitório, deixe-me apresentar a sua história aos ouvintes da LAC. Ele passou mais de 20 anos na guerra. Como é que foram estes anos? Alguns foram muito duros, outros menos. E morreu muita gente. Há um momento que eu não consigo esquecer, nem mesmo quando estou a dormir. E qual é? O dia em que pisei numa mina e fiquei sem uma perna. É por isso que estou aqui hoje na vossa rádio. Alguém roubou a minha prótese e fiquei outra vez reduzido à condição de inválido. Já sofri muito pobre na guerra, homem. Mas estou vivo. Quem terá sido esse malvado? Você é todo de Quelém. E tantos outros que não sabem. Mas quem podia roubar uma perna? Nunca ai, tens dúvida. Rouba-se tudo em Luanda. E agora, tudo que eu quero é viver em paz. A guerra não resolve nada. Destruiu o nosso país e os sonhos da minha geração. Não tive sorte. Pisei uma mina mesmo no final da guerra. Mas posso garantir-vos que há milhares de minas ainda por explodir. Por isso, caminhe de olhos bem abertos. Ai, para que não vos aconteça a mesma coisa. Igualzinho ao meu João. A pessoa que roubou a minha prótese. Este não foi o que fugiu com a Judite. Eu não quero saber quem foi. Nem porque fez isso. O gajo sabe falar mesmo ao coração. É bem feito, seu grande cabrão. Vai ficar manco para sempre, filho da puta. É por isso, angolanos, que eu estou aqui para falar-vos com o coração. Através do deste homem. Político já não interessa. Mano, vá-se arranjar para deitar, porque amanhã é dia de trabalho. Sim. Deus te abençoe. Onde está a vossa solidariedade? Onde está o espírito de hospitalidade dos angolanos? O espírito de sacrifício e de ajuda, de generosidade? Enfim, onde estão? Sim, Sr. Ministro. Angolanos, é tempo de nos reconciliarmos uns com os outros. É tempo de nos reconciliarmos com o passado. Agora temos a chance de viver em paz para que Angola seja um país próspero e grande. Quem roubou essa prótese, que venha amanhã mesmo entregá-la aqui à rádio. Ajudem este homem. Ajudem o Vitório. Eu, por mim, farei o possível e impossível para arranjar trabalho para que ele se torne de novo um elemento útil à sociedade. Que viva o Vitório. Que viva Angola. Ele transformou isto num comício. E depois? Eu só espero que ele arranje emprego ao Vitório. Menos isso. Vou falar, mas não é isto que tu querias. Tava, tá passando na boca casa. Mas o que é isso? Feitiçaria? Não é nada, amor. Desgraçado! Foste tu que roubaste a feira! Venha! Fora! Não! Vista-se! Vai sair comigo agora! Senhor ministro, qual é o plano do governo para resolver o problema dos desmobilizados? Como a senhora sabe, o governo conta com vários programas de reinserção social. Contamos com o apoio das ONGs, estamos a distribuir um subsídio a encorajar as pessoas a voltar para os seus locais de origem. É preciso passar uma mensagem clara aos desmobilizados. Não venham para Luanda, que a cidade está superlotada. Senhor ministro, ainda existem muitos terrenos minados. A população tem medo de regressar para os campos, senhor ministro. Eu sei disso, o governo sabe disso, o excelência presidente da República também sabe disso. Nós estamos a desminar, como sabem, mas é um processo lento e moroso e perigosíssimo. Senhor ministro, quais são os problemas que têm feito? Senhor ministro, por favor. É sempre a mesma coisa. Só jornalistas. Epa. Nós vamos ajudar a todos. Vamos estudar medidas. Vamos pedir apoio à comunidade internacional. Nós vamos ajudar-vos, eu prometo.
Confia em nós. Temos que falar. O que é que se passa? Afinal, quem é o Vitório? Mas que história é essa? Responde, Joana. É um amigo. Ele está convencido de mais qualquer coisa. Julgas que eu não percebi. Tu és tontinho, Pedro. Tu estás com ciúmes. Para casa. Vamos fazer amor. Pronto, nem sabia que era tu. O importante é tê-la de volta. Desculpe, senhor. Sabias que eu já conheci o miúdo que me foi entregar à prótese? E se visse a cara dele... Coitado. Coitado? Ele roubou-te a prótese, hã? Esse miúdo merecia uma sova. Não, não é bem assim. Comprou-a num candongueiro. Sabes, é muito perturbado o miúdo. Ele perdeu o pai na guerra e não sabe nada da sua mãe. É a avó que toma conta dele. Ela estava tão envergonhada que me convidou para almoçar lá em casa no domingo. Queres vir comigo? Eu vou me produzir toda. Você vai ficar orgulhoso de mim, hã? Olha, eu, Manu. Estás bom? Manu, Bárbara. Oh, Vitória. Esse menino podia ser meu filho. Ah, seu Vitório, bom dia. Este é a Bárbara. Bom dia. Vamos a entrar. Feito com o trabalho de motorista? Oh, não ganho muito, mas... O patrão é simpático. Queres dar um passeio? Podemos? Claro que sim. É chuva de primavera.
sempre morte, sempre vida. O samba, sempre meu choro dolente, olhar nossa vida de frente, sempre suor, sempre gente. O canto do samba, o canto do samba é nobre, o canto do samba é rico, o canto do samba é pobre. O canto do samba é rico, o canto do samba é pobre. O samba no morro, o samba no morro é fogueira, o samba que traz liberdade, o samba da nossa bandeira, o samba que traz liberdade, o samba da nossa bandeira. Se habitua na escola da vida, ele cresce de tanto apanhar. Se habitua a voz do meu samba, a voz do meu samba urbano, é a voz que me faz suportar orgulho em ser angolano, é a voz que me faz suportar orgulho em ser angolano, angolazé. O samba, samba é nossa alegria, Paulo. Samba é nossa bandeira, esperança é amor. O samba, samba tua maneira, mocota. Samba é nossa bandeira, nossa forma de cantar. A voz do meu samba, a voz do meu samba urbano, é a voz que me faz suportar orgulho em ser angolano, é a voz que me faz suportar orgulho em ser angolano, angolazé. O samba, samba é nossa alegria, Paulo. Samba é nossa bandeira, esperança é amor. O samba, samba tua maneira, mocota. Samba é nossa bandeira, nossa forma de cantar. Nossa forma de cantar.